como preparar e organizar a lenha para sua lareira neste inverno. Fica até o final do vídeo para saber como eu faço aqui na chácara. Olá pessoal, eu sou Walter Alves e você está no canal Projeto Chácara. No vídeo de hoje vou mostrar para vocês como eu preparo aqui a lenha, que tipo de lenha eu uso, como que eu faço para estar rachando essa lenha e organizando de forma adequada para a gente estar usando durante o inverno, beleza? Então bora lá que eu vou mostrar tudo para vocês. Tá aí então pessoal, o eucalipto que chegou para mim essa semana. Comprei 2 metros de madeira, já rachei um pouco, tá aqui empilhadinho, organizado. Eu já vou falar sobre esse suporte aí que eu fiz. Mas eu pedi o eucalipto com 25 centímetros, na média, né? Mais ou menos aí um palmo de comprimento e uma tourinha até grossa. Mas a gente vai rachar ela em 4 partes, vai ficar um tamanho bom aí para sustentar bem o fogo, né? E aqui por que eu escolhi o eucalipto? Porque as pesquisas que eu fiz, o eucalipto ele é bastante indicado para lareira. Inclusive a lareira que eu utilizo ali, o fabricante recomenda o eucalipto. Inclusive eu vou fazer um vídeo sobre a lareira que eu utilizo aqui. Por isso se inscreva no canal e fique ligado que logo vai sair um vídeo aí, beleza? Gente, outro detalhe, essa madeira, segundo a pessoa que me vendeu, diz que foi cortada há 8 meses atrás. Então ela não está ainda seca, né, no ponto ideal para queima. Mas a gente já vai rachar e deixar ela secando aqui no sol, né? Para ela chegar no ponto ideal para queima. Beleza, agora eu vou mostrar para vocês como que eu faço para rachar esse eucalipto, gente. Uma técnica aqui bem simples, mas que ajuda demais, que é utilizando um pneu. Tem um pneu de carro aqui, pneu pequeno. Deve ser de aro 14, mas é o suficiente. A gente vai colocar a tora aqui no meio. Então a gente pega a tora e posiciona ela bem no centro do pneu. E qual que é a vantagem desse pneu? Bom, a vantagem é que ele não deixa a madeira sair voando quando você bater o machado nela, né? Ela sai espalhando para todo lado, até pode causar até um acidente aí. Desse jeito ela fica presa aqui dentro e facilita muito aí pra gente, agiliza bastante. Então eu vou rachar aqui e vocês vão ver no vídeo como que funciona. É bem prático. Olha só como facilita, gente. Uma batida ela já atravessa. Aí você gira ela na posição, você racha ela em 4 partes. Olha só como facilita. Então repara que não sai cavaco de lenha pros cantos, né? Ele fica dentro do pneu. Vou pegar mais um aqui. Esse mais grosso um pouquinho. Olha só que maravilha. Aí, olha só, gente, a lenha não tá um pouco molhada aqui no centro, então ela precisa secar bastante ainda para poder utilizar. Agora, gente, eu vou falar desse suporte que eu descobri aí no YouTube mesmo. Achei bastante interessante e porque é muito simples de fazer, não tem mistério. Você precisa aí de uma base, né, com bloco de construção normal. Aí você vai fazer essa estrutura aqui de caibro. Eu utilizei um caibro aqui de eucalipto mesmo. 2 cabres aqui de 3 metros, né? Cada um desses tem 3 metros. E esse aqui do centro, do canto, né? Tem 30 centímetros, né? Então totaliza aí o tamanho do bloco. E aí de cá você faz a mesma coisa. E acrescenta esses caibros aqui no caso eu estou usando de 1,17, mas você vai usar aí de acordo com o tamanho que você precisa. Então você usa 4 desses, né? Só encaixa dentro do bloco lá no canto e
e parafusa, né? Aí eu parafusei aqui para dar uma firmeza a mais. Inclusive usei parafuso em todos os pontos, para evitar de rachar a madeira com prego. Ah, eu utilizei também, gente, aqui no centro. Então foram 3 madeirinhas, uma no canto, uma no meio e outra lá no canto, né? Para unir as madeiras. E outro detalhe que eu tive que usar esse apoio aqui no meio, porque a minha lenha é muito curtinha, né? Então, para não fazer um sistema muito estreito, eu fiz para caber duas fileiras de lenha. Então foi preciso eu colocar essa barra de ferro no meio. Mas aí vai depender do tamanho da lenha que você usa. De repente você usa uma lenha mais comprida, então você pode fazer só com 2 madeiras, só essa do canto. Você não precisa colocar no meio não. Então, gente, o que acontece? A madeira, ela fica suspensa, né? A lenha fica toda suspensa e que facilita a secagem dela, né? Porque se ela tivesse em contato com o chão, toda a umidade aí tá passando para a lenha, além de estar atraindo insetos, né? Aranha, sapo, né? E desse jeito não. Desse jeito a lenha fica uma altura boa do chão, né? Facilita a limpeza e fica organizado, né? Fica bonito, né? Então é bem simples de fazer, gente, bem fácil e vale a pena, viu? Fica muito organizado e facilita bastante aí a vida da gente. Aí no período de chuva é só a gente vir e cobrir ela com uma lona, né? Agora no inverno não precisa, porque quase não chove. Ela fica pegando sol aí o tempo todo. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe um like se esse conteúdo te ajudou de alguma forma. Um grande abraço e até o próximo vídeo.